got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.
cada uma. Ah, pode saltar uma. Olha lá mais à frente onde está aquilo mais. É um crocodilo que senão não se conseguia filmar. Olha ali, opa. Para vocês viram o mota? Não, o Mota vai lá para a frente. Olha, jovem, olha, jovem. Ouvido a popa do lobo, olha, tu não se atravessa à frente. Nós temos os pés amarrados à bicicleta, nós malhamos. Olha, olha aqui. Estou a brincar. Olha ali. Olha o pé, não sai, olha. Está amarrado, é um tombo na certa. Ora, isto já está. Bora. As raízes já estão lá. Já viste 44 km já fizeste. Maravilha. Ali a filmar-se para entrar na ponta com esta ficha. Deixa-me aqui um bocado. Não, deixa lá. Não vi. Estou a filmar. Oh, mano, tio!
Vou lá à beira do que é quase dois. Já vou ficar no que é quase. Oh, ele tem um giro em cada mão. O que é que agora cruzou? O que é que agora cruzou? Record, 3,50. Eu deitava de frente, estava ainda para lá. Para a direita, menino. Para a frente, anda guarda-redes. Mete outra mudança ali. Para mim sempre na mesa. Está fantástico. É, a gente vai subir ali, ó. Ali é melhor. Primeira parada. Aqui. Olha a fotografia e tudo. Tiago, mantém-te na estrada. Oi. Olá. Então o padre doeu. Thank you.
Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Oh.